Voltei aqui no canal do repórter Nilson Luiz. Aqui, ó, um canário que muita gente não viu e não conhece. Vamos ver. Conferência. Aí, Sergião. Aí, Nilson. Beleza. Campeão brasileiro, primeiro lugar, 90 e tantos pontos. Acho que é 91 pontos. Canário amarelo intenso, bico amarelo. Tá aí, ó. Canaril, Buenos Aires, Belo Horizonte, Minas Gerais. Alexandre é o dono do pássaro. Grande Alexandre, gente boa demais. Tá aí, ó. É, canário bonito danado. Tá aí, ó. Bico amarelo. Né? As patas também, tom de amarelo. Um pássaro realmente fantástico, lindíssimo. E pouca gente tem esse tipo de pássaro no Campeonato Brasileiro. Acho que só Alexandre mesmo, que iniciou a cor no Brasil, aí tá, faz um trabalho fantástico. Tem um canaril muito bem organizado, né? Muito bem estruturado. E é um cara que tem feito esse trabalho aí de paciência e de muita qualidade. Tá aí, ó. Amarelo intenso, BA, canaril Buenos Aires. Alô, Alexandre. Hein, Sergião? Bonito? Bonito, pássaro. Muito bonito, muito, né? Muito bonito mesmo. Qualidade absoluta. Gente, dá o like aí no nosso vídeo. Se inscreva no canal. Seja membro e compartilhe nas suas redes sociais. Valeu!